Salve, tropa! Hoje eu vim pedir para vocês aqui. Eu estou fazendo live agora, todos os dias, na plataforma vizinha, lá na Roxinha. O link vai estar aqui na descrição. Peço a todos vocês que me sigam lá para mais lives e para você ser recebido com notificações das minhas lives. Tá tendo live todo dia, todo dia. Então, galera, não perca, vai lá, se inscreve lá, deixa seu follow. E bora pra essa mais uma jornada nossa aí na internet, beleza? Tamo junto, é nóis, valeu, falou e fui!